Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Muita saudade, muita saudade. Hoje aprovei falar com vocês sobre um estilo de pintura que chama-se natureza morta. Vocês já ouviram falar sobre natureza morta? O que seria natureza morta? Natureza morta é um gênero de pintura que possuem seres inanimados. Inanimados pro, o que quer dizer inanimados? Vou explicar. Seres inanimados são seres que não possuem alma, que não possuem vida. Como assim, professora? Ó, sabe, vocês já viram artistas que pintam como que eu vou explicar? Vasos de plantas em cima de mesa, com plantas artificiais. Aí o artista olha aquela planta artificial, aquele vaso, né? E ele vai e pinta. E esse gênero, essa técnica chama-se natureza morta. Louças de cozinha, né? Aí eles colocam umas louças bonitas, frutas e vão lá e pintam essa natureza morta, né? Por isso que tem o nome de seres inanimados. Um grande artista é muito bom nisso, vale a pena vocês pesquisarem. Eu até vou mandar umas obras de arte dele para vocês verem. Chama-se Paul Cézanne. Cézanne era expert em natureza morta. Ele tem cada obra interessante. Então vamos lá. Hoje eu vim com uma atividade sobre natureza morta. E aproveitando que estamos em setembro, no mês da primavera, eu vou ensinar vocês a fazer um vaso de flor, tá? Com algumas dobraduras super fáceis. Então, o que a gente vai precisar? A gente vai precisar de um papel sulfite, tá? Ó, branquinho, quem tiver colorido pode usar também. Facinho, ó, a gente vai dobrar ao meio. Vamos lá, ó. Dobrei uma vez, tá vendo? Aí vamos dobrar novamente, ó. Ó, ficou assim, tá vendo? Daí o que a gente vai fazer? Aquela dobradura do triângulo, né, ó. Vou pegar uma pontinha e vou vir aqui, certo? Então, o que a gente vai fazer? A gente dobra, ops, pera. A gente pega a pontinha direitinho assim, ó, e faz o vinco. Aí vai sobrar essa parte que a gente não quer, a gente só quer a parte do triângulo, tá? Então, vamos lá. Aí, a gente separa esse papelzinho aqui que sobrou, que a gente separa tudo, né? Porque toda atividade a gente tá usando pedacinhos de papel. Aí, o que vai acontecer, ó? A gente vai abrir essa folha, ó. Formaram 4 quadrados. Dá pra perceber, ó? 1, 2, 3, 4. Então, nós vamos recortar, tá? Esses 4 quadrados. Então, a gente vai lá, ó. Corta. Aqui. Na linha onde a gente fez o vinco, né? A dobradura, ó. E aí, vamos separar esses 4 quadrados, ó. Super fácil até aqui, né, ó. Ficamos com 4 quadrados, ó. Daí, nós vamos voltar a fazer o retângulo novamente, ó. Tá vendo, ó? Voltei a fazer o retângulo. Vou separar aqui que eu vou explicar como que faz uma flor, tá bom, ó? Dobrei. Aí, nós vamos dobrar novamente, ó. Pra continuar o triângulo, tá? Ó, dobrei novamente. Daí, a gente vai fazer uma espécie de coração. Como assim, Pro? Muito fácil, gente, ó. Tá vendo a pontinha daqui de baixo? Eu vou pegar uma canetinha pra mostrar pra vocês, só pra vocês visualizarem melhor, tudo bem? Então, a gente vai fazer a parte de cima do coração, ó. Aqui no nosso triângulo, olha só. Viram? Daí, vamos pegar a tesoura e recortar esse triângulo aqui, ó. Aqui, ó, no desenho do coração que nós fizemos, tá vendo? Aqui, com capricho, com calma.
Olha lá, ó, ficou parecendo um coração, né? E aí, o que que a gente vai fazer? A gente vai abrir, olha que legal, ó. Olha só. Uau, tá vendo? Formou uma florzinha. Eu vou pegar uma canetinha aqui pra fazer o miolinho, só pra vocês enxergarem melhor, tá? Pro, não tenho canetinha, não tem problema, não precisa. Vocês fazem com lápis de cor. A Pro tá usando a canetinha aqui só pra vocês enxergarem melhor, ó. Estão vendo? Até aí fácil, né? Então, a gente vai fazer o mesmo processo com os outros 3 quadrados que sobraram, tudo bem, ó? Então, faremos 4 florzinhas de novo, ó. A Pro não vai fazer todas, porque senão fica muito longo aqui, ó. Mas, ó, entenderam? Olha lá. Aí, a gente recorta, faz o coraçãozinho e recorta lá, certo? Então, a gente vai ter 4 florzinhas assim, ó. Tá vendo? Olha lá, a gente abre, ó. Uau! Daí, vamos pegar uma folha, pode ser a folha do caderno, que aí você já deixa a sua atividade lá no caderno, tá? E vamos começar a nossa natureza morta, tá? Eu vou pegar uma régua e vou traçar aqui embaixo como se fosse uma mesa, tá? Como se fosse uma mesa aqui, assim, assim e assim, ó. Ó, tá vendo? Daí aqui nós vamos desenhar um vaso. Para ficar mais fácil, sabe o que vocês podem fazer, ao invés de desenhar para ficar certinho? Ó, a gente pega uma folha, outra folha. Olha lá, ó, a gente dobra ao meio de novo, e aí a gente recorta a silhueta de um vaso, ó. Vamos ver aqui, ó, quer ver? Assim, ó. Se fosse um vaso, sabe? Faz a parte redondinha dele, sabe? Ó. Daí, ó, recortei a silhueta. Olha que legal, ó. Aí ficou o nosso vaso. Daí a gente pode colorir, caprichar na pintura desse vaso. E aí colaremos aqui em cima da folha, tá vendo, ó? Aí a gente vai colar, ó, eu vou colar isso aqui rapidinho. Eu já tenho um pronto, eu vou mostrar pra vocês. Fica tão bonito, fica muito legal essa atividade, sabe? Aí fui lá, colei meu vaso, ó, da minha natureza morta. A gente escolheu as flores porque estamos entrando na nossa linda primavera, né? Aí eu colei aqui. Daí eu vou contornar, vou pintar. É mais fácil pintar antes, se for recortar, porque aí, pra pintar com a cola, aí fica tudo enrugadinho, sabe? Eu só vou dar uma contornada aqui pra vocês verem o nosso vaso, porque eu tô com folha branca aqui, né? Ó, daí o que que eu vou fazer? Eu fiz 4 florzinhas, certo? Então, eu vou colocar 4 galinhos aqui. Tô fazendo com a canetinha só pra vocês visualizarem melhor, tá bom? Ó, fiz 4 galinhos, olha lá. Daí, se eu quiser pintar a minha florzinha, né, pra ficar bem legal, né, bem caprichado, o que que a gente vai fazer? A gente vai colar as nossas florzinhas, né, nos galinhos, ó. E eu tenho uma pronta, já vou mostrar. Olha que legal, ó. Tá vendo? Aí, olha só, a Pro fez com alguns papéis coloridos, tá? E daí, eu fiz mais florzinhas, né? Aí vocês veem como que vocês querem fazer. Olhem só que legal a nossa natureza morta. Gostaram? A Pro vai enviar umas obras de arte do Paul Cézanne, né? Que ele pintava muitas natureza morta, tá bom? Então façam lá, caprichem, tirem foto, tá? E mandem lá na sala de aula para a professora. Grande beijo, muita saudade!